Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre a vivência religiosa. A escritora mística judia Simone Weil dizia: "O que me faz entender se alguém passou pelo fogo do amor divino não é a sua maneira de falar de Deus, é a sua maneira de falar das coisas terrenas." Uma pessoa pode dizer lindas palavras, fazer belas pregações sobre Deus e seu reino, mas se não demonstrar isso com a sua vida, são apenas lindas palavras. A maioria das homilias e pregações sobre Deus são enfadonhas, péssimas no conteúdo teológico e espiritual, porque falam de Deus, mas não penetra o coração dos ouvintes, porque falta vivência. Quando falamos e vivemos as realidades terrenas, irradiamos luz e temos a presença de Deus em nós. Isto se dá quando fechamos a boca para falar mal de alguém e abrimos para louvar, quando deixamos de colocar fardos pesados sobre os outros, mas carregamos o outro com a sua dor. O verdadeiro profeta é aquele que, como dizia um aforismo rabínico, faz irromper das pedras centelhas divinas. A verdade sobre Deus está entrelaçada com a caridade. É curioso que em russo a palavra pravda significa verdade, mas também justiça. A verdade religiosa também é ação, é justiça, é fé, que percorre os caminhos da história e os ilumina. Uma vida sem conversão não conduz palavras que iluminam. Fernando Tadeu para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.